Aí galera, tô aqui no lugar do acidente. A situação do carro. Morreu mais duas pessoas. Motorista reconhecido. Foi preso na hora. Preso em flagrante. Esse rapaz, olha, escapou com sorte. Esse aí que vocês estão vendo. Quase morre. Olha o chinelo, vê o outro. Cadê o step? Tem step não? Step. Oi. Tem uma bolsa aqui, ó. Oi? Tem uma bolsa aqui, ó. Uma bolsa. Vê se, tira, daí, vai. Vê se puxa aqui, gordinho. Bolsa. Vê se destrava ali na frente. Destrava o banco ali. Oi? Lá do outro lado. Ah, seu chinelo deve estar lá. Seu chinelo deve estar lá. Está, beleza?